seu, o dia da volta se esvaiu. Falou e guiando substanciou mais lento. Ato contínuo, chega no solar, o súbito se assenta ao lado dos outros próximos, bem na frente de Eurima, dileto amigo. Os servidores colocam nacos de vianda à sua frente, e a venerável despenseira lhe reparte o pão. Perto da casa, o herói e eu meu despontam. O som da cava cítara os alcança. Fora, Fêlio cantava a turba. O herói segura a mão do porcaristo e diz: Eu meu, vestir-no a bela morada de Odisseu, reconhecível mesmo no meio de outras muitas, vislumbrada apenas. Há uma cadeia de recintos, com um pátio murado e ameias. Pórticos possuem sólidos, patentes. Homem não existe que os derrua. Posso descortinar que muitos participam do banquete, a fumaça adreja e coa a cítara. Amigo dos seus títulos, Deus concede ao homem. E assim lhe respondeu seu Deus. Captasse rápido também nesta seara, mostras perspicácia. Pensemos na melhor maneira de intervir. Eis a primeiro no palácio bem lavrado, junto aos cortejadores, me deixando aqui. Preferes esperar enquanto passo a sala? O tempo urge, queira não te vejam fora e te expulsem ou surrem. Peço que reflitas. E o multipadecido herói assim falou. Compreendo e sei, não falas como desprevenido. Entra, espero eu. Meu corpo está curtido por vargaçada e tiro. O coração o tenho paciente após sofrer inúmeros reveses em ondas de batalhas. Outros vêm tomar. Não se pode ocultar o ventre e seus reclamos. Sempre funesto, que aos mortais só causa dor. Navios de travas sólidas, por causa deles se aram e aterrorizam no oceano infértil. Era essa areia que os anjos entretinham. Um cão que por ali deitava ergue a cabeça e orelha. Argos, o cão que o herói intrépido criara, sem com ele folgar, pois que antes navegara a Troia sacra.